todas essas skins de 12. Pronto. 10 pontos de chance. M44 possível. Por favor, é só isso que eu peço. M44 possível. Se você deseja comprar skins de CSGO por um valor muito mais barato, acesse agora a Blake Store, a loja mais barata de skins de CSGO do Brasil. Utilizando o cupom CACHORRO na hora de fechar a compra, as suas skins ficam mais baratas ainda. Blake Store, o link da loja está na descrição. Segue a caldo cachorro. E aí galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro1337. Pra quem não me conhece, eu me chamo Rian. E seguinte, pessoal, como eu já adiantei para vocês, hoje é mais um vídeo de contrato de troca e o meu objetivo é uma M44 Poseidon, que pra quem não sabe, é a segunda M44 mais cara do CSGO. Ela só não é mais cara do que a M44 HAL, que é essa minha aqui que eu tenho, né? A minha Factory New Start Track. Essa custa em torno aí de $3.500. Já a M44 Poseidon, ela não existe em versões Start Track, porém a Factory New custa em torno de $300. Ela é bem carinha, mais de R$1.000. Dependendo do float, ela pode subir muito o seu valor. E hoje, pessoal, eu estarei fazendo 5 contratinhos de troca em busca de uma M44 Poseidon. E para isso, eu peguei 5 M41S dessa daqui, ó. Ah, eu esqueci o nome dessa M41S, mano. Icarus Fuel, exatamente. Então eu peguei 5 Icarus Fuel, né, em português, queda de Ícaro. Farei 5 contratos, colocarei em cada contrato uma Icarus Fuel. Essa skin custa em torno de $30. E já que em cada contrato eu vou colocar uma Icarus Fuel, em cada contrato eu terei apenas 10% de chance de pegar uma M44 Poseidon. Ou seja, a chance é muito pequena mesmo. Mas caso a gente consiga a M44 Poseidon, vai ser muito, muito bom, porque é uma skin de $300 e essa daqui é de 30 a 35. Ou seja, é um contrato arriscado porque é 10%. É, mas caso a gente lucre, a gente vai lucrar muito, muito, muito mesmo. E por ela ser uma skin de raridade roxinha, pessoal, eu também não paguei tão caro para conseguir outras skins da raridade roxinha para botar nesse contrato. No caso, eu farei 2 contratos utilizando 9 dessa P2000 Amber Fade. Por que eu escolhi essa P2000 Amber Fade? Simplesmente porque na coleção dela só existe uma outra skin da raridade superior. Ou seja, tecnicamente, eu aumento um pouquinho a chance da gente conseguir a M44 Poseidon. Normalmente, as coleções têm 2 skins da raridade rosinha, que são a raridade superior. Por exemplo, essa nova Gila, ela tem 2 skins da raridade superior, na verdade são 3. É a Famas Mecha Industrial, a P90 Cova Rosa e o Cano Curto Princesa das Terras Desvastadas. Então, na teoria, os contratos que eu colocar essa P2000, eu terei mais chance de ganhar a Poseidon. Vamos ver se, né, na prática dá bom. Eu farei 5 contratos. No total aqui eu gastei cerca de $250. Uma M44 Poseidon custa mais de $250, né? Então, se vier uma M44 Poseidon, a gente praticamente já lucrou. Mas se vier 2, aí tá perfeito. Aí tá ótimo. E galera, vocês estão ligados que todos os vídeos que batem a meta de likes, eu faço sorteio de alguma skin. E no vídeo de hoje eu vou sortear para vocês uma M44 Dragon King Factory New. É uma skin que eu particularmente gosto bastante. E eu vou sortear uma Factory New. Mas para esse sorteio acontecer, esse vídeo precisa ultrapassar a meta de 15 mil likes em menos de 24 horas. Então explode o like, mano. Se todo mundo deixar o like, nós conseguimos bater essa meta muito rapidinho, assim, em questão de horas. E mesmo que você não queira participar do sorteio, mano, deixa o like também, porque só se esse vídeo tiver um feedback muito, muito bom, eu irei trazer outros vídeos de contratos de troca. Beleza? Sem mais enrolação, bora pro primeiro contrato, mano. Eu vou começar colocando aqui uma M41S queda de Ícaro. E eu vou deixar os contratos com a P2000 pro final. Agora eu vou começar utilizando aqui essas Teco-Teco. Então vamos lá, tem que colocar 9 dessa Teco-Teco, que no caso é a G3SG1 Ferrão e uma Icarus Fuel. Então nós temos 10% de chance de pegar a Poseidon e 90% de chance de pegar ou uma Famas Mecha Industrials ou uma P90 Cova Rosa ou um Cano Curto Princesa das Terras Desvastadas. Então, por favor, venha uma M44, é só isso que eu quero. Ver a Famas. Não começamos bem. Tudo bem, não tem problema. Não começamos muito bem. Vamos para mais um contrato. Agora eu vou colocar aqui essas 12, né? Essa nova. É da mesma coleção da Teco-Teco, então pode vir essas mesmas skins. Deixa eu só ver em qual qualidade veio a Famas. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Famas veio nova de fábrica com float muito bom. 0.01. Então veio com float bom, pelo menos. Vamos colocar agora a M41S queda de Ícaro no meio do contrato, só pra ver se... sei lá, dá um pouquinho mais de sorte. Vamos lá. Bota. Não, as P2000 vai pros 2 últimos contratos. Bota. Bota. Deixa eu colocar também essas Teco. 4. Agora a gente põe a queda de Ícaro. Mais uma dessa. Beleza. E agora a gente gasta todas essas skins de 12. Pronto.
10% de chance. M44%. Por favor, é só isso que eu faço. M44%. Boa, mano! Eu não acredito! Pelo amor de Deus! Factor New, 0.01! What the fuck? Eu não creio! Mano, na segunda tentativa, eu não tô acreditando nisso. É uma das skins mais bonitas do jogo. Deu sorte. Vamos pra mais um contrato. Nossa. Mas assim, só da gente ter conseguido uma, já foi muito bom. Já foi muito. E se deixar, eu falo muito até amanhã, cara. De verdade. Vamos lá pra mais um contratinho, velho. Pelo amor de Deus. Terceiro contrato. Na segunda a gente já conseguiu. Então, mano, isso é muito, muito legal. E eu vou colocar novamente a M4A1S no quinto slot. Então, vamos lá. Agora a gente taca essa nova. Beleza? Vamos que vamos, por favor. Mais uma tá perfeita. P90 feia, né? Que isso, mano? Vê quanto custa essa P90? Na hora de fabricar também. Float 0.009. Floats estão me surpreendendo. Só float top até agora, incluindo a nossa M4A4 Poseidon. Meu Deus do céu, cara. Vamos agora para os dois últimos contratos envolvendo essa P2000 Amber Fade. E aí, como que funciona a partir de agora? Eu vou colocar, né? Eu vou continuar colocando apenas uma queda de Ícaro. Então, vamos colocar uma aqui no contrato de troca, ó. Uma queda de Ícaro. E eu vou meter 9 dessa P2000. Como que funciona? Eu tenho 90% de chance. Vocês não escutaram errado. Eu tenho 90% de chance de ganhar um revólver Amber Fade. Eu sei lá, mano. Acho que é menos de 5 reais. E eu tenho 10% de chance de pegar mais uma Poseidon. Seja o que Deus quiser. Já esperado. Já era muito esperado. Será que o float veio muito bom também? 0.002. Queria entender o que tá acontecendo, que eu tô só ganhando skin com float top. Eu queria entender o que tá acontecendo, que só tá vindo skin, sabe, com os melhores floats. Enfim, último contrato. Nossa última chance. M4A1S. Usar no contrato de troca. Eu vou colocar no quinto slot, que foi o que deu sorte, né, no último contrato. Então aqui, ó, 4. Vou botar no quinto slot. Eu poderia colocar, por exemplo, essa Desert Eagle canhão. Canhão portátil. Que é uma Desert Eagle cara, de uns 40 dólares. E ela me daria a chance de vir uma M4S Cavaleiro. Só que eu não tô afim. Vamos focar, né? Eu não tô afim de arriscar mais, perder mais dinheiro, né, no caso. Então vamos focar na M4A4 Poseidon. E, mano, última chance. Por favor, essa Icarus Fuel, inclusive, tem adesivo ali do Steel e do Fer, do Coldzera e do Fallen. Só queria mais uma M4A4 Poseidon. Eu só queria mais uma M4A4 Poseidon pra ficar tudo perfeito. Então, continuar. Putz. Tudo bem. Antes uma M44 Poseidon do que nada. Ainda mais com esse float, cara. 0.01. Eu vou equipar essa skin. Vamos fazer um acordo? Eu disse que com 10 mil likes tem sorteio de uma M44 pro Dragon King, que é essa skin aqui, ó, que vocês estão vendo. Mas eu quero, mano, soltar um super, super desafio pra vocês. Super. Vocês estão ligados que eu utilizo a M44 HAL, Factory New Star Trek. Se esse vídeo, em dois dias, bater a meta de 40 mil likes, eu vou sortear a M44 Poseidon. Pra participar do sorteio, você tem que deixar o like no vídeo, obviamente, pra ajudar a bater a meta, então já vai deixando o like no vídeo. Tem que ser inscrito no canal e comentar alguma ideia de contrato de troca que eu posso trazer aqui no canal. Porque aí, né, daqui dois dias, caso o vídeo esteja com mais de 40 mil likes, eu vou fixar um comentário aleatório. Comentário fixado vai levar essa linda M44 Poseidon pra casa. Mas isso só vai acontecer caso o vídeo ultrapasse 40 mil likes. Então faz o seguinte, manda esse vídeo para todos os seus amigos. Eu tô muito feliz. Vou equipar, vamos ver se ela é muito, muito bonitinha. Vamos ver no game, vamos abrir um mapa aqui, porque aí é mais da hora. Vamos lá, galera, já estamos aqui no game e olha que skin linda, cara. Tá perfeita, tá lisa, sem nenhum arranhão, né? Afinal de contas, o float tá muito bom, tá 0.011. Então, assim, tá um float espetacular. Eu confesso para vocês que depois da M44 HAL, essa é a minha skin de M4 preferida, mano. Tá linda demais, mano. Tá linda demais. E, sinceramente, 40 mil likes, vocês conseguem bater essa meta. Porque os meus vídeos têm mais de quase praticamente 50 mil acessos nas primeiras 24 horas. Todo mundo deixar o like, dá pra bater essa meta. Mano, fácil, fácil, fácil. Ainda mais se todo mundo que deixar o like pegar
esse vídeo, mandar pra mais um amigo, um primo, um irmão, não sei, convencer alguém a deixar o like no vídeo, aí também já convencer a pessoa a se inscrever aqui no canal, porque vai lembrar que eu posto vídeo todos os dias às 19 horas, né? Então se inscreve aí, mano, ativa o sininho, que aqui é só conteúdo top de CSGO. E eu tô apaixonado por SM4. Eu acho até que ela vai combinar muito mais com a minha luva roxa. Deixa eu equipar aqui a luva roxa em CT. A M4, ó, mano, combina muito mais, velho. Ficou lindo. Ficou lindo. Ficou lindo, lindo, lindo esse kit, mano. E aí? O que, que vocês acharam? Vocês preferem a Poseidon ou a HAL? Coloca aí, hashtag HAL ou hashtag Poseidon. Eu, vocês sabem, a HAL, mas a Poseidon, mano, me balança, me balança. E é isso aí, galera. Como eu já avisei, eu posto vídeos todos os dias às 19 horas. Então se inscreva, ative o sininho e passe aqui por conta própria todos os dias nesse horário para não perder nenhum vídeo, né? Afinal de contas, não é sempre que o YouTube divulga os meus vídeos para os inscritos. E é isso aí, rapaziada. Eu vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Falou!